A bola fica dominada através do jogador que é Thiago Dias. Na esquerda para Alisson. Alisson prepara. Vê a saída do Thiago Dias. Girando para Brizola. Na dividida ele ganhou. Prendeu. Faz a volta. Ainda Thiago. Inverte na direita. A bola vem para Gilberto. No peito na grama. Ele já domina atacando. Tenta a finta. Tira a zaga. Voltou para Thiago. Evita a saída. Ele passa o pé na bola. Ele tem realmente uma característica especial. Aperta a zaga. O rebote bola para Jacó. Jacó para Fabiano Silva. Fabiano Silva para Gilberto. A galera ensaia o olé. A galera ensaia o olé. A Napolina toca a bola. Coloca o Atlético na roda. A bola para Dudu. A galera vai à loucura. Levanta o pessoal da descoberta. A chata passeia em campo. A bola vem. Dominada para Brizola. Puxa atrás para Diego Dias. O Atlético aperta na marcação. Bola para Jacó. Jacó patina. Escorrega. Retoma. A bola girada. Vem para Gilberto. Prendeu. Protegeu. Entre dois do Atlético. Recuou para Jacó. Tira daí, Jacó. Armando. Entregando para Fabiano Silva. Napolina gira a bola. O Atlético na roda. Bola tocada para Dudu. A Napolina não deixa o Atlético tomar a bola. Aberta na esquerda para Alisson. A chata desce. Alisson puxa. Vai pelo meio. Rolou. Entregou a bola. Vem para Thiago Dias. Carregou. Armou. Entregou. A bola fica dominada para Felipe Gaúcho. 35 para Fabiano Silva. Atrás. Bola recuada para Benhur. Acionando pela esquerda. A bola tocada. É tudo rubro. A galera vai à loucura. É incendiado o Jonas Duarte. A bola vem para Alisson. Prendeu. Recuou. Tocou para Dudu. Gilberto pediu. Dudu armou. Entregou a bola para André. Tentou de longa distância, isolou geral. A batida do André Nunes, a galera delira na plena passeia. O Atlético na roda. Miguel Skeff, essa bandeira, Miguel. Muito boa tarde. E para começar, não tem outro assunto, Miguel Skeff. A queda da Napolina para a segunda divisão. Me explica isso. Então, um time que não tem título, tem um rebaixamento. É, a Napolina não tem nenhum título na sua história. Aliás, tem muitas histórias para contar, né, Fernando? A cidade fica, portanto, aí, pelo menos por enquanto, a gente está esperando outro time da cidade, que o Anápolis, que vem o Anápolis o ano que vem para nos representar. Estamos agora com um filho adotivo também aqui, o Géia, Grêmio Anápolis, que também vai disputar, campeão da terceira, vai disputar o campeonato ganhando da divisão de acesso. Vai partir no Anápolis, perna direita, escolheu o canto! Tá lá dentro! Vai vibrar, torcida rubra. Nodato de pênalti na marca de 12 minutos. Faz o seu segundo do jogo, faz o segundo da chata. A Napolina 2, Monte Cristo 0. Eita, rubra, tu é chata, pois mas é gostoso. Pois é, Miguel, esse F, nesses 47 anos de serviços prestados, o que te marcou que você não esquece de jeito nenhum? A perda do título de 1981 para o Goiás, o Serra Dourada. A Napolina fez uma campanha fantástica naquele campeonato. Tinha o melhor time, sobrava na competição. Era campeonato em que se contavam dois pontos, não eram três. No primeiro turno da competição, ela disputou 10 jogos, 20 pontos, ganhou de 19 pontos. Fez mais pontos do que o Goiás no longo do campeonato. Nem sei a quantidade, 10, 12, 14 pontos a mais do que o Goiás. Mas no jogo final, a grande mancada. Um jogador estava irregular e o Goiás foi lá no tapetão e buscou um título que a torcida, 5 mil anapolinos, comemoraram dentro do gramado. A Napolina na pressão, calibrou, pensou, levantou a boca do gol, a chance, vai chegar a zaga, tira, o rebote vem na linha de fundo, passou bem o jogador que é falso, ergueu para a boca do gol, estourou de cabeça, botou lá dentro,
Márcio! É o número da sorte, é da Associação Atlética da Bolina. Ora não marca, marca sim, ora não entra, entra sim. Tirou o chapéu, hein? A jogada do Lucas Mendes na linha de fundo, botou na cabeça do Márcio na linha de pequena área. Aí ele ficou à vontade, livre, escorou de cabeça no canto esquerdo. Futebol pune, Novo Horizonte, futebol pune. Aprende essa lição hoje do Jonas Duarte. Toma o gol de empate aos 46. Eita, rubra, tu é chata, mas é gostosa. É outro negócio, né? Você é quase um cinquentão na imprensa esportiva. Começou quando, Miguel? 1965, no jogo Anápolis e Vila Nova, no estádio Jonas Duarte. Decisão do campeonato, primeiro título da cidade, o Anápolis campeão. Pela primeira vez, 1965, o Anápolis decidiu o título lá e eu começava minha carreira como plantão esportivo. Tocou no fundo do campo, apareceu o Bruno Leite, foi para a boca do gol, fuzilou. Tá lá dentro! No contra-ataque do gol, aos 43, né? Tá Thiago Rômulo, que entrou agora no jogo, entrou agora quente na partida, lançado, ele foi lançado pelo Lucas Mendes do funil, ele bateu rasante, ele bateu forte, a bola saiu a meia altura no canto direito, não deu a menor chance, que estreia pro Tom, hein? Tá no terceiro da chapa, ele não marca, marca sim, ora não entra, entra sim, tirar o chapéu pro Lucas Mendes, hein? E vamos respeitar, porque o Thiago faz uma estreia brilhante, fuzilando o goleiro Tom e fazendo o placar elástico. 3 para Chata, 0 para o Geia. Eita, rubra, tu é chata, mas é gostosa. É outro negócio, né?